Segurança Social. Somos todos para-brisas do futuro nacional. Eu sou tia, ele é tio. O pavio tá aceso, aqui é quente. Paz é quente, o mundo é quente. E quem te disse que miséria é só aqui? Quem foi que disse que a miséria não ri? Quem tá pensando que não se chora a miséria no Japão? Quem tá falando que não existem tesouros na favela? Ela, tá tudo estranho, é tudo caro. O ódio atinge generais, soldados rasos. A vida é bela, pra tudo estranho. É tudo caro, pra tamanho. A vida é bela, pra tudo estranho. É tudo caro, tudo é tamanho. Posso rebolar.
histórico da nossa cidade e que Deus ajude, que ele continue resistindo, não só esse como outros, mas para a gente poder continuar fazendo show por aí, em teatro. Das pessoas, né, Pedro? Então, um dia, ele entrou no ônibus e encontrou um pessoal cantando uma música estranha. E ele traduziu dessa forma. Estamos
Pão de tudo. Decisão, atitude de uma alma desperta.
mar pode ver. Quanto ao caminho, todos os pode ser. Se a cidade suja vai mudar. Eu vou uma roupa de sentido absurdo. Agora tudo vai mudar. É decisão, atitude, decisão, atitude, decisão, atitude. A novidade pode acontecer. Sabe o sonho, e só parece saber a natureza e o
Thank you.
Pedro Luiz, na direção musical, vocais, violão,
Acabou.